find myself wondering, what did happen to the last 10? I ran away with my life, fast forward, never turned back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? Salve galera do Quebrando a Rotina, trazendo mais uma dica de equipamento de trilhas aqui no canal. Como já é de prática, eu sempre mostro os equipamentos aqui que eu utilizo nas minhas aventuras. E agora eu adquiri essa bota nova para poder estar fazendo trilha e eu vou estar compartilhando com vocês. Essa bota eu acabei comprando no site da Netshoes e paguei o valor de R$99,99 e teve mais R$3,90 do frete. Ela acabou saindo a R$103,99. Essa bota é a bota de cano curto da Naja Extreme 195 cor café. Como não tem review dessa bota aqui no YouTube, eu estou trazendo para vocês. E como já é de prática, né, vocês que acompanham os vídeos aqui do canal, essa aqui já é minha terceira bota que eu compro no site da Netshoes. Não ganho comissão, não tem link de afiliado, não tem nada. Mas eu gosto de estar compartilhando com vocês os equipamentos que eu estou utilizando. O que me levou a comprar essa bota, além dela ser muito bonita, foi o solado tratorizado, que eu estava observando quando eu fui comprar ela. Vocês podem notar que ela está com terra aqui, né? Porque eu tenho usado. Tem 4 meses que eu já estou utilizando ela. Outro fator muito importante para mim, que quando eu fui, que eu observei antes de comprar, que ela não é apenas colada, ela é costurada. Então isso reforça bastante nas nossas aventuras. O pessoal sempre fica com muito preconceito sobre a bota barata, isso, aquilo, outro. Mas para você que está iniciando, eu acho ela um bom custo-benefício. Além dela ser muito bonita, eu achei ela muito confortável. E eu já fiz algumas aventuras com ela bem pesadinhas e ela suportou muito bem. A primeira trilha que eu fiz com ela foi a travessia Vale dos Deuses e Vale dos Frades. Vou deixar o vídeo rolando enquanto eu vou conversando com você. É uma média de 7 km e ela suportou bem. Não me deu bolha, fiquei super bem confortável. Outra trilha que eu fiz com ela foi a Branca de Neve, que é lá em Teresópolis. É uma trilha bem puxada, tem bastante trecho de lajeado, então essas travas aqui suportou muito bem. Fiz aqui na cidade de Niterói a travessia Tupinambá, fiz a Pedra do Elefante e fiz a temida Pedra da Gávea, subindo a carrasqueira com ela. E ela se saiu muito bem. Além dela ser muito bonita, ela é confortável e tem uma aderência muito boa, tanto em terreno com terra, barro ou rochoso, que tenha pedras. E ela me deixou bem estabilizado em vários terrenos. Outro detalhe que eu gostei dela é essa parte aqui do cadarço, que aqui, né, ela tem essas partezinhas aqui de aço, que eu não sei o nome, mas que substitui os furinhos. Ela facilita bastante para você afrouxar ela e apertar em determinados terrenos. Cara, eu gostei muito disso daqui. Eu vou tentar fazer um videozinho aqui e mostrar para vocês enquanto eu vou falando, mas é muito prático. Então, se você tiver em determinado ambiente e quiser afrouxar um pouquinho, é só você soltar. E se você precisar apertar mais ela, com uma facilidade muito grande você consegue apertar. Bom galera, essa aqui é a minha terceira bota e eu sempre estou fazendo trajetos bem pesados aí, puxados. Geralmente comigo essas botas duram entre 2 e 3 anos, tá? Se você for um trilheiro médio aí, um montanhista médio que faz trilhas aí uma vez ou outra, acredito que vai durar até mais, mas eu geralmente faço com frequência e eu coloco as botas no limite. Bom galera, vou estar finalizando esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se tiver alguma dúvida, use o campo de comentário abaixo. Como já é de prática aqui, eu estou sempre mostrando os meus produtos e compartilhando com vocês. Como não vi muita coisa aí na rede, acabei trazendo aqui para mostrar para vocês. Até o momento aqui a bota é de ótima qualidade e tá me ajudando muito bem nas minhas aventuras. Qualquer dúvida, só usar o campo de comentários aí abaixo. Valeu? Até o próximo vídeo.